ré ali, lá perto de onde tava o Motrem, lembra? Eu tô aqui naquele posto do Motrem, aí eu vi essa vaga aqui. Paciente? Maravilha, muito melhor. Pronto, senhores, missão cumprida. Vou mostrar pra vocês aqui o logbook, só porque eu posso. Olha lá. Parei aqui faltando 19 minutos para poder acabar o logbook. 18 agora. Vamos parar ele. Jogar pro off-duty. Ah, come on. Como é que eu vou saber onde eu tô? Eu lembro desse lugar aqui. Pera aí que eu vou ver já. Big Springs. Lembra onde é que o cordeiro tava aquela vez? Big Springs, Nebraska. Bem na divisinha, perto do Colorado. Vamos voltar lá. Off-duty. Big Springs, vírgula, né? Nebraska. Pronto, senhores. Deixa eu mostrar pra vocês outra coisa aqui, aproveitar que esse tem que estar aberto. Eu baixei um aplicativo, que é o aplicativo do jejum intermitentes. Ok? Nesse momento eu tô fazendo jejum intermitente 18 horas, 18 por 6. Eu comecei fazendo 20 por 4. 20 horas sem comer e 4 horas para comer. Fiz uma vez, e aí quando fui fazer a segunda vez, eu falei assim, não, não tô com vontade de comer. Aí eu comecei a diminuir e agora eu tô fazendo esse aqui, 18 por 6. Tá maravilhoso. Vai demorar um tempo para perder uma gordura. Esse foi o último mês que eu pesei, 225 libras, ponto 6. Isso mesmo, é isso mesmo. Ah, o que mais? Deixa eu voltar aqui para vocês poderem ver esse aplicativo aqui. Plano. Ah, tem um monte de plano aqui. Ok. Time since last fast. Tem 4 horas que eu saí do jejum. Eu comi, eu parei no posto, comi. Então, provavelmente eu vou comer mais uma vezinha só, uma coisinha bem leve ali, uma aveia, coisinha leve. E vou começar o jejum de novo. Por mais 18 horas, que vai ser hoje a noite inteira até amanhã à tarde. E é assim que eu tô fazendo, porque eu não tô conseguindo malhar. Eu tô com o aplicativo aqui do Diego, nosso personal trainer do Seca Gordinho, lá do DH Personal. Tá aqui a informação dele. Mas não estou conseguindo fazer. Você tinha? É isso aí. Beleza? Deixa eu ir para ali para trás agora. Dou uma descansadinha, tentar responder alguns comentários. E amanhã nós falamos mais. Bom dia, Brasil, bom dia, planeta. Eu parei lá atrás, né? Pra dormir, foi? Desocupei tudo ali, coloquei ali em cima pra me dormir. Aí agora de manhã cedo eu resolvi puxar pra frente pra parar aqui mais perto, pra não ter que andar no frio, porque
Acredite ou não, tá frio de novo, senhores. 21 graus. Vou deixar aqui na tela para vocês verem quanto que é isso em Celsius. Aí, 21. Aí eu... Mas o verão, amém, o inverno já não acabou? Eu fui lá tomar um banhozinho. Entendeu? Puxei o caminhão pra frente. No que eu fui puxar ele pra frente, olha lá o que aconteceu. Tá vendo aí? Não pode esquecer esse negócio de tirar dali. Não acontece isso. Não tá na hora de abastecer ainda, mas eu vou abastecer pra poder pesar. Lembra que eu tô com medo do peso? Ontem eu vim vigiando as balanças, tava fechada no aplicativo. Como ela tava fechada já há muito tempo, a gente veio seguindo. Daqui nós vamos pegar Wyoming. Wyoming, minha internet não funciona, não funciona nada. Eu só vou pegar a balança depois de Wyoming. Não, Wyoming também tem, mas provavelmente tá fechada. Depois de Wyoming, quando entrar em Utah, tem uma balança. E depois lá mais pra baixo, já saindo de Utah, tem outra. E depois lá em Nevada tem outra. Anyway, vou pesar pra poder ir com a cabeça tranquila. Só que antes de pesar tem que abastecer, completar o tanque pelo menos. Não adianta nada eu pesar com o tanque na metade, quase na metade. A hora de saber a verdade. Vamos cantar aquela música. Mas graças. Vamos ler a letra. Vamos lá. Agora deixa eu achar esse trem aqui e botar pra gravar pra vocês. Just because I can. Na telinha aqui do lado, aqui é o 1077. 1077, tá certo. Eu faço essas coisas aqui, sabe? Porque se a pessoa tiver, se esse for o primeiro vídeo que você tá vendo, presta atenção. Isso aqui é uma balança e nós estamos pesando pelo aplicativo. Accept. Eu só ficar clicando no accept se a internet ajudar. Como eu já falei, daqui a pouco a carreta não é essa não. Qual que é a minha carreta? Deixa eu ver aqui. Esqueci agora. Achei que eu não ia descer do caminhão mais. Sujei minhas patinhas. Trailer. 85 650. Accept. 12,50, accept. Aí aqui fala, ó, waiting for Weightmaster authorization. Esse Weightmaster, será que é alguém que tá ali dentro? Maravilhoso peso, olha lá. Aqui pode até 12 mil na frente. Aqui pode até 34 no eixo do cavalo e no eixo da carreta. Pode também até 34. Então seria 12, 34, 34. Dando um total de... Muito bem. 80. Então, senhores, deixa eu salvar esse trem aqui. Não vai dar zebra não, porque nós estamos no top da galáxia. Você tinha... Não, eu não quero mais nada. Não quero mais nada. Vambora! Partiu! Partiu o que, meu velho? Caminhão. Graças a Deus, não, tô brincando, o caminhão tá bom. Morubu tá bonzinho, senhores. Morubu. Pra poder ficar mais fiel ao nome, só falta eu ficar umas duas semanas sem tomar banho aqui dentro. Aí até o cheiro fica igual.
você tinha, rapaz. Um rapazinho ali antes pra ele passar. Apagar, por favor. Rapidinho. Essa rota que nós vamos passar aqui agora, nós estamos na 80, vamos entrar em Wyoming daqui a pouco. E essa rota aqui, ela é perigosa não só no inverno, por causa da neve, mas também em qualquer época do ano, por causa dos ventos. Nós já falamos sobre isso nos vídeos para trás. Ok? Eu descobri um aplicativo. Olha aqui, vou botar aqui na tela pra vocês verem, rapidinho. Tá vendo aqui, ó? Ele mostra como é que vai estar a temperatura de onde você tá saindo até onde você tá indo. Eu coloquei só Salt Lake City, não coloquei tudo, porque essa parte aqui é a parte mais perigosa. Aí eu coloco a data que eu tô saindo, o horário que eu tô saindo. Ah, tem como você mudar aqui embaixo, aqui, ó. Se você vai devagar, que nem um caminhão, ou se você vai rápido. Já mostrei isso aqui já antes, tô mostrando de novo. E aí, no caso dessa rota, eu tô olhando isso aqui por causa dos ventos. Aí você clica aqui de vento. Por favor. Por favor. Fala pra passar vergonha, não. Fala. Tá vendo? Aqui onde nós estamos, tá tudo verdinho as bolinhas. Entrou em Wyoming, já começa a ficar amarelo. Vai ter vento ali de 17, 20 milhas por hora. Blá blá blá, 18 milhas por hora. E é só sair de Wyoming e fica verdinho outra vez. Viu aí? Essa rota é muito bonita. Dá vontade de deixar a câmera ligada o tempo todo. Mas eu não deixo. Porque senão o vídeo vai ficar com 10 horas. 10 horas de vídeo. Entendeu? Então assim, é impossível, sabe? Eu gosto muito de andar aqui por causa do visual. A janela do escritório de repente fica linda. E outro lugar que eu achei lindo, maravilhoso também, é ali na rota 70, que vocês já sabem. Só que a rota 70, como eu falei, até 31 de maio de qualquer ano é obrigatório ter corrente. Como nós não tem, não vou arriscar passar lá para levar problema. Porque lá naquelas montanhas lá, de repente começa a nevar do nada. Você tá tudo bem, tá tudo lindo, aí de repente começa a nevar. Você tinha fá. Então, senhores, provavelmente não vamos gravar nada durante o dia de hoje pra vocês, que vai ser só dirigindo. De vez em quando eu ver uma ceninha bonita, eu tento colocar um cadinho pra vocês. Só assim os pá, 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 entendeu? Os pinguinhos. Pouca coisa. Como se fosse umas fotografias que movem. Entendeu? Entendeu, né? É isso aí, vambora. Oh, yeah. Aqui, senhores, para poder fazer o break de 30 minutos. Estamos aqui em Wyoming ainda. Wyoming. E esse lugar aqui que eu tô parando aqui é um lugar especial para colocar corrente no caminhão. Eu podia parar mais pra frente ali, entrar no posto, mas como eu não preciso de nada dentro do posto, tem tudo aqui pra fazer minha comidinha.
a gente para aqui mesmo. Ó, tem até uma balança aí, ó. Uau. Olha só, tem uma balança aí. Então significa que... provavelmente é lugar do DOT trabalhar. Ave Maria. Olha que lugar lindo, maravilhoso. Pena que tá nevando tanto. Nevando, ventando, me vai. Pena que tá ventando tanto, senhores. Senão dava pra soltar o soca. Pra ver as imagens lá das alturas. Mas... tá ventando tanto que parece que tá carregando até o caminhão de lado. Tá incrível a ventania. Como sempre, né? Você é desesperado aqui de uau, homem. Demoro mais ou menos 1 hora e 10 minutos, 1 hora e 20 minutos para poder fazer toda a minha comida. É o que nós vamos gastar aqui agora. Enquanto eu faço a minha comida, vou botar um time-lapse para vocês poderem ficar vendo essa vista maravilhosa, positiva. Pronto, senhor. Nossa senhora. Tá com folga na quinta roda que tá aparecendo nas férias. Tcheva. Olha como é que eu tô rouco. Minha voz, senhores. Tá vendo? Tá tintindo? Tanto conversar. Hoje eu conversei o dia inteiro. Quer dizer, o dia não acabou ainda. 4h50 da tarde aqui agora. A gente não pode sair ali não. A saída é em outro lugar, hein, Vats? E é mais aonde? Acabou a bateria. Ainda bem que eu tava aqui parado, eu consegui trocar. É ali, meu Vats! Olha lá, one way. Você tinha fã? Ai, vou ter que descansar um pouco a minha voz, senhores. Teve outro dia que aconteceu isso também. Não é a primeira vez não. Há umas 2 semanas atrás aí. Minha voz chegou a acabar de conversar. Comecei a conversar, acho que era 6 horas da manhã. Aí foi aparecendo as ligações, um atrás do outro, um atrás do outro. Olha lá a cerquinha. Não é cerca, verdade, é um para-neve. Legal, né? Aí o pessoal, é assim, eu sempre tento falar com todo mundo, sabe? Mas eu não consigo. Mas eu tento. E aí, assim, tem dia que ninguém me chama. Ninguém chama. Aquela paz. Agora tem dia que todo mundo resolve chamar. No mesmo dia, na mesma hora, assim, eu fico louco da cabeça. Se por acaso você, que me conhece, se tá acontecendo isso com você, eu tá demorando responder, pode saber que é porque você me chamou num dia daqueles que todo mundo resolve chamar. E eu sempre converso com todo mundo, não tem esse negócio de, não, eu vou falar que você. Não tem isso não. Eu não falo, é porque eu realmente... não consegui. Positiva. Um solzão aqui delicioso aqui, batendo aqui no meus peitos. Chega a tá ardendo. Que delícia, senhores. Vambora. Live high, live high, live high.
muito. Eu só não compraria um pra mim, por causa que... Você sabe como é que é, né? Tipo,